Parque Natural de Alfeia. Última parada, Alfeia! Chegamos! Finalmente. Tô esgotada. Nosso dia de compras na Cidade Magix foi mais do que mágico! Mais do que cansativo. Tudo o que fizemos foi correr atrás de você de uma loja pra outra. E caso não se lembre, Stella, todas essas sacolas são suas. Tá. E estão muito pesadas. Então o que precisamos é de um feitiço de encolhimento. Por que não fez isso umas 4 horas atrás? Eu não queria que perdessem a emoção de poder me ajudar. Stella! A diretora Faragonda vai dar uma bronca danada na gente por causa disso. Relaxa! Eu conheço uma passagem secreta que pode nos levar pra dentro da escola sem sermos vistas. Pisem somente onde eu pisar e não façam barulho. Corre! Corre! Preparem-se, meninas! Que monstro é esse? Depois a gente descobre. Primeiro, nós temos que detê-lo. Tecna, Flora, levem as meninas para um local seguro. Vocês, comigo. Vem aqui, pequenino. Ninguém vai machucar você. Diretora Faragonda? Nós lhe acordamos. Conversaremos sobre isso depois. Meninas, o que deram pra ele? Justamente o que eu suspeitava. O cangurmê deve comer apenas frutas e vegetais. Porque doces o transformam em um pesadelo destruidor. Vocês são as guardiãs do Parque Natural de Alfeia. Não se esqueçam disso. Eu não, você. Quanto a todas vocês, aposto que tenho excelente motivo para terem voltado tão tarde. Na minha sala. Agora. Estou muito desapontado, Winx. Vocês são as melhores fadas de Alfeia. Vocês deveriam servir de exemplo para todas as alunas. Tem razão, diretora. Isso não vai se repetir. Existe um outro motivo para terem vindo aqui. O que estão vendo aqui é o Parque Natural de Alfeia. Amanhã de manhã, vocês me acompanharão para visitá-lo. Eu gostaria que todas o vissem. Porque vão organizar a grande festa de inauguração do parque. Festa? Hã? Por acaso disse festa? Grande festa de inauguração. Já imaginaram? Ai, é tão emocionante. Eu nem sei se eu vou conseguir dormir. Eu vou conseguir. Kiko, desculpe por ser tão tarde. Tá tudo bem? Pobrezinho. Aqui está.
Nos vemos amanhã, meninas. Vistam algo esportivo. Vai ser um longo dia ao ar livre. Deixem comigo. Vou trabalhar a noite inteira no figurino perfeito. O desfile de moda já vai começar. Isso é inacreditável. Pois é melhor acreditar, Aisha. Preparem-se para uma apresentação que vai deixá-las de queixo caído. Ah, não esse tipo de queixo caído. Estamos prestes a percorrer um parque cheio de animais maravilhosos. E o nosso visual deve refletir isso. Joaninhas? Jura? Ou se preferirem algo mais selvagem. Bom, Stella, talvez a gente precise de algo um pouco mais prático e, sabe, discreto. Quer dizer uma roupa super sem graça e sem estilo algum? Afinal de contas, somos apenas turistas no parque. Turistas? Foi o que disse? Posso trabalhar com esse tema. Uau! Nós amamos! Já acabou de rir, Kiko? Eu tenho uma roupa de turista pra você também! Que bom vê-las, meninas. Estamos prontas para ir. Juntamente com as duas guardiãs, uma amiga de vocês também irá conosco hoje. Roxy! Oi, meninas. Eu pensei, quem melhor do que a fada dos animais para levar o cangurmê de volta para o parque em segurança? Melhor a gente ir andando de uma vez. Ou não vai sobrar nenhuma cenoura pro pobre Kiko. Aqui foi uma ideia maravilhosa, diretora. Obrigada, Bloom. Criei este lugar como um refúgio para todos os animais encantados. Cada um deles é uma criatura única, com seus próprios talentos e poderes especiais. Existem alguns animais no parque que já estão extintos em seus mundos nativos. Mas aqui, eles podem viver em paz, a salvo de qualquer ameaça.
Esse lugar é enorme. Como consegue proteger tudo isso de intrusos e predadores? Temos algo melhor do que muros e portões para proteger o parque. Nós temos isto. Uma barreira mágica. Só quem possui magia de fada pode atravessar. Bem-vindas, meninas. Bem-vindas ao Parque Natural de Alfea. Muito bem. As guardiãs e eu faremos uma inspeção operacional. Podem passear por aí. E vejam se conseguem ter boas ideias para a nossa grande festa de inauguração semana que vem. Pode deixar. A rainha das festas está aqui. Esse lugar é muito maravilhoso. Uau! É tudo muito lindo aqui. Eu gostaria de dedicar uma canção de harmonia e serenidade a todos os animais que vivem aqui. Mas não acredito, não pensei que fosse possível. Sinto amor envolver meu coração. Esse lugar desperta emoção. Todo ser vivo tem direito à vida. É criação, centelha divina. Valiosa, de rara beleza. Especial é da natureza. Toda vida precisa de proteção. E agora será nossa missão. Prontinho, pequenino. Vá e fique longe de confusão dessa vez. Hã? O que foi que ele viu? Kiko! Kiko, volta aqui! Eu acho que hoje não é o seu dia, não é? Silêncio. Veja. Hã? Não se preocupe. Ele não vai te machucar. É um cavoupeira. Ele se chama cavoupeira porque... Deixa eu adivinhar. Porque ele cava buracos? Graça, Kiko. Você tá se sentindo bem, cavopeira? Ele parece estar ótimo. Esse carinha tem uma cabeça bem dura.
ter acontecido com ele. O grito veio do lado de lá. Kiko, que bom que você está bem. Aquela ave de rapina não é um animal encantado, meninas. Animais encantados não atacam uns aos outros. Então temos que achar um jeito de salvar a cavopeira. Leve o Kiko para um lugar seguro. Meninas, transformar! Magia Winx! Blue Mix! Fada da chama do dragão! Rosa! Fada da música! Aquele frango não sabe com quem está lidando. Aquele valentão alado devia mexer com alguém do tamanho dele. Prisão de cipó mágico! Boa tentativa, mas o seu lugar é numa gaiola. Jaula Morphe! Eu pego vocês! Stella! Não podemos deixar escapar! E se eu usar um de meus raios de luz do sol para assar esse pato? Não! Você pode atingir o cavopeira. Isso pede uma manobra de choque. Ataque vulcânico! Espectro de luz! Essa não! Ele escapou, Roxy. Era incrivelmente forte. Que tipo de animal era aquele, exatamente? Eu nunca tinha visto nada parecido. Eu sinto muito, meninas. Não podemos proteger o cavopeira. É uma notícia muito perturbadora, meninas. Aquela ave de rapina veio do lado de fora do parque, diretora. E com certeza tinha poderes mágicos. Nos atacou e cruzou a barreira como se não fosse nada. Eu vou fazer uma pesquisa e tentar descobrir que espécie de ave era aquela. Mas por que será que ela levou o cavopeira? Nós temos que solucionar este mistério. Saia daqui! Kaushara, seja bem-vinda, cara irmã. E não estou sozinha, Brafilhos. Veja isto.
Oh, último cavopeira da dimensão mágica. Você conseguiu mesmo. Por que parece tão surpreso? Eu sempre consigo o que quero. Agora, prenda-o! Espera aí, aonde você vai? Faz cosca para com isso. Não deixa que ele escape. Pegue-o! Aqui, amiguinho, não tenha medo. Ninguém aqui quer te machucar. Poupe seu discurso, irmão. O bichinho feioso é obviamente mais esperto do que você. Eu sempre tenho que fazer tudo sozinha. Não vai conseguir cavar aí dentro. Bom trabalho, Kaushara. Ah, eu estou apenas começando. Aquele roedor é só o primeiro passo no caminho para o nosso triunfo. Logo, logo, eu terei um exército de animais encantados sob meu comando. Em Alfea, Faragonda explica que os animais encantados têm um papel especial no universo mágico. Para impedir que outros caiam nas mãos erradas, as Winx e a Rox terão que descobrir que segredos que os cavoupeiras escondem. Sendo assim, a diretora decide mostrar às fadas a Sala das Lembranças.